tive um sonho em que uma van dessa me sequestrava e eles diziam ter matado uma amiga minha muito querida. E diziam que era um dos sete além. Então eu agora bati várias vezes intencionalmente na van. E pode-se dizer que foi o meu revenge contra os sete alienianos do pesadelo. Vídeo produzido por Zé Magalhães.